Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos ao primeiro nocaute de Batalha MMA Championship, a oitava edição, mais um grande combate aqui na sua tela da TV Nocaute, Rodrigo Pacheco versus Thiago Samurai. Ele ali todo tatuado, Rodrigo Pacheco, são preto ali de barba, o Thiago Samurai. Damos início a esse primeiro round, serão 3 rounds de 5 minutos. Dois grandes lutadores, né, Edson? Essa é uma boa luta, uma das melhores do card, inclusive. O Pacheco, que tem um Muay Thai muito bom, trabalha muito bem a luta em pé. E o Samurai também tem uma luta em pé muito boa, mas acredito que o diferencial para essa luta do Samurai seja justamente a parte de solo. Então é uma luta que promete bastante ainda. Ele ali foi com tudo para cima do Pacheco, o Samurai. Por enquanto é comecinho de luta, os dois se estudando. Passou ali no vazio o chute do Thiago Samurai. Veio pra cima mais uma vez. Por enquanto vai se esquivando ali o Rodrigo Pacheco. Tentou ali o low kick. Dois atletas de bastante técnica, se estuda bastante nesse começo de round. Você está conferindo aqui na tela da TV Nocaute, Batalha MMA Championship. Vem na trocação franca, troca de golpes ali entre os dois. Agora foi muito bem ali o Rodrigo Pacheco com o kick, tentou cinturar, pegar ali no single leg. O Samurai segurou ali na região atrás do joelho, tenta puxar, fica segurando por enquanto ali o Samurai. Dando cotovelada, acertou 3 cotoveladas o Rodrigo Pacheco. Cotoveladas proibidas, né? Acabou acertando 3 ali, pode complicar pro Thiago Samurai. É, o árbitro Magno Wilson é um árbitro muito experiente, né? Então ele percebeu ali que as cotoveladas estavam pegando na nuca e já parou. É, até porque também a angulação da cotovelada também tem aí um agravante, né? É, porque é aquela cotovelada de cima para baixo. Mas uma luta muito boa, né? A gente tá vendo aí os dois atletas estudando bastante. E o Samurai, quando entrou na queda, por pouco não efetivou, né? O Pacheco tem uma boa defesa de queda, mas por pouco não foi derrubado, né? Trabalhou ali as cotoveladas. O grande complicado da nuca é que, na verdade, é permitido o golpe na parte de trás da cabeça. A nuca é realmente uma parte muito pequena, né? Então o árbitro tem que ficar muito de olho para que não entre nenhum golpe legal quando vem nessa parte de nuca realmente. Nesse momento, quando é conectado dessa forma, o árbitro dá até 5 minutos para o atleta que sofreu o golpe se recuperar. Por isso que o Magno conversa ali com o Samurai para ver se está tudo ok com ele. Porque ele não precisa ter pressa para voltar, né? Ele tem até 5 minutos para ele estar realmente 100% para voltar. E realmente é uma luta que está muito tensa, né? O Pacheco tentando manter essa luta em pé a todo momento, enquanto o Samurai, a gente viu que vai tentar buscar um pouquinho mais a queda. Ali o Magno Wilson conversando com o Rodrigo Pacheco, mostrando para ele qual o tipo de cotovelada que é permitido. E agora tudo bem ali com o Samurai, que reinicia o combate. Vai na trocação, agora pegou bem demais os cruzados, passou ali no vazio Thiago Samurai. Rodrigo Pacheco fica ali, foi muito bem agora no low kick.
batendo forte ali na coxa de Thiago Samurai. Thiago tentou mais uma vez segurar ali no single leg, tentando levar para o chão, segurou, tentou puxar a perna, o Rodrigo Pacheco vai tirando a distância, tentou a joelhada também, ali consegue puxar, tentou mais uma vez ali um movimento para derrubar o Rodrigo Pacheco. Thiago Samurai, estamos vendo aqui na tela da TV Nocaute um grande combate, uma verdadeira guerra no cage, chegando aí já no final desse primeiro round. Está trabalhando a joelhada o Rodrigo Pacheco. Ele ali no rosto do Thiago Samurai, na testa, já começa a aparecer um hematoma. Vai mantendo ali a distância e trabalhando a joelhada o Rodrigo Pacheco. Pediu para separar ali o Magno. Novamente dá início ao combate no meio, no centro do cage do Batalha. Acertou mais uma vez, foi bem aí o Rodrigo Pacheco. Samurai ali estudando. Segura. Foi bem ali no overhand. Pegou de raspão no Rodrigo Pacheco. Mais uma vez tentou ali o Rodrigo acertar um low kick. Trocou a base e foi para cima mais uma vez. O Thiago Samurai agora entrou com direto, levou pro chão. O Thiago Samurai fica por cima, tenta fazer a montada, não consegue. Faz a raspagem ali o Thiago Pacheco. Agora ele que fica por cima, vai tentar trabalhar o ground and pound. Ficou com o braço preso, tenta puxar ali o Thiago Samurai. Ficou pior para ele, que agora vai castigando o Rodrigo Pacheco. Tentou mais uma vez segurar o braço ali, tenta puxar o Thiago Samurai. Ainda está complicado. Rodrigo Pacheco vai tentando finalizar. Uma verdadeira guerra nesse cage. Dois grandes atletas, dois grandes lutadores. Você conferindo aqui o melhor do MMA na tela da TV Nocaute. Menos de 10 segundos para terminar esse primeiro round. Vai tentando pegar ali a perna do Pacheco, Samurai, vai colocando força, ele vai resistindo e termina o primeiro round. Olha que final de round, realmente sensacional final de round agora. Uma luta que está tensa desde o começo, né? Os dois atletas sabendo da importância da luta, se reconhecendo como grandes atletas que são. Samurai esperando um pouquinho mais essa parte da trocação, e enquanto o Pacheco investia ali na trocação. Foi um round muito igual, muito parelho. Difícil até de pontuar, sinceramente. Na minha visão, o Pacheco, ele teve bons momentos, mas o momento de maior efetividade foi de fato esse quase armlock aí que o Samurai quase levou o braço para casa. Mas é muito difícil de pontuar um round quando ele é tão equilibrado assim. Eu acredito que o Pacheco tenha tido um pouquinho de superioridade nesse round, porque na parte da trocação ele estava um pouquinho melhor, com mais volume de golpe. Ele acabou sendo derrubado, mas ele reverteu a posição. E ali no armlock, por mais que o armlock esteja encaixado, ele também estava com a defesa bem feita. Então foi um round muito equilibrado e com muita coisa a se analisar. Eu considero que o Pacheco venceu esse primeiro assalto, mas é aquela história, com ressalvas, né? De repente algum árbitro pontuou pro Samurai e não seria erro nenhum dessa forma. E de fato uma luta que esse segundo round agora promete ainda mais, hein, Anderson? Isso mesmo, já estamos aqui preparados, tudo pronto para o segundo round. Rodrigo Pacheco versus Thiago Samurai. O Magno Wilson já chama os dois atletas ao centro do queijo, autorizado o começo e início deste segundo round aqui do Batalha MMA Championship. Essa é a oitava edição, trazendo para você o melhor do MMA aqui na tela da TV Nocaute. Ameaçou ali, foi bem de novo o Pacheco, acertando
um low kick na coxa do Thiago Samurai. Thiago vai ali fazendo a marcação, tentou ali um cruzado, passou no vazio mais uma vez. Já tentou um chute frontal, deu uma risadinha ali o Thiago Samurai para o Rodrigo Pacheco. Fica ali fazendo a marcação. Por enquanto o Thiago Samurai trabalhando no contra-ataque. Mais uma vez a tentativa do chute central ali do Rodrigo Pacheco. Luta de bastante técnica, dois grandes lutadores, mais uma vez passou no vazio o overhand agora do Thiago Samurai. Soltou bem ali, foi bem demais no contragolpe o Thiago Samurai. Tentou trabalhar o Superman Punch. Esquivou bem ali o Rodrigo Pacheco. Faz a marcação ali no meio. Tentativa ali do chute baixo do Thiago Samurai, passou no vazio. Olha ali de carimbar o Rodrigo Pacheco. Overhand, passou, ele deu com tanta vontade que quase caiu. É, rapaz, o Samurai ele tá investindo muito nesses golpes, né? Tá impondo muita potência. E de fato é aquela história, quando pegar pode estragar aí a lataria do Pacheco. O Pacheco é malandro, né? Inteligente, ele mantém a luta ali da média pra longa distância. O Samurai é que tenta enquadrar ele, né? Mas o Pacheco, como ele se movimenta bem, tá sempre circulando, ele inibe muitas das ações que o Samurai tenta, né? Eu acredito que o Samurai tem que se expor um pouquinho mais, sim, ó. Como conseguir uma boa mão agora, tem que se expor um pouquinho mais para conseguir chegar na curta distância e fazer isso que ele tá fazendo. Mais uma vez o Thiago Samurai tenta ali no single leg derrubar o Thiago Pacheco. Ele fica ali forçando, fica próximo à grade. Vai trabalhando na defensiva o Rodrigo Pacheco. O Magno Wilson pede lá para ter movimento. Tentou forçar o Thiago. Tá com a cabeça baixa, subiu. E agora fica no centro de queijo o Thiago Samurai. Foi ali no contra-golpe, um com outro, um chute baixo. E o Pacheco vai lá, faz um esquiva com ele. Fica naquela marcação os dois, tentou agora soltar ali. E o Thiago Samurai não conseguiu, overhand, fica a marcação embaixo. Foi esperto o Thiago Pacheco. Soltou um jab ali também o Pacheco, esquivado mais uma vez pelo Thiago Samurai. Foi bem ali, segurou do double leg, levou pro meio e colocou no chão. Ele estava ensaiando esse golpe e agora conseguiu colocar no chão. Fica por cima agora o Thiago Samurai. Mesmo assim trabalha muito bem por baixo o Rodrigo Pacheco. O Pacheco defendeu bem as quedas no primeiro assalto, mas é aquela velha história, uma queda no tempo certo, rapaz, é praticamente indefensável. O Samurai demorou um pouquinho para investir nessa queda, né? É, tem que ser um pouquinho só mais agressivo o Samurai para conseguir impor um ritmo forte aí pro Pacheco. O Pacheco diminuiu um pouquinho o ritmo nesse round, já não tem o mesmo volume do primeiro assalto. E se o Samurai apertar aí, principalmente na luta em pé, ele consegue efetivar essas quedas e consegue, quem sabe, trabalhar o seu jiu-jitsu com um pouquinho mais de tranquilidade. Ele tenta ali um triângulo, o Pacheco, mas não consegue a posição exata para finalizar. Samurai, mesmo por cima ali do Rodrigo Pacheco, tem dificuldade de acertar ali o Rodrigo. Aí a marcação de 10 segundos, de todo menos de 10 segundos, para terminar este segundo round. Vai soltando golpes ali, vai soltando cotoveladas e agora chegamos aí ao final do segundo round. Um olhando pro outro meio torto, viu? É, rapaz, falou que a mãe não é homem ali, ficaram bravos.
E realmente uma luta que segue muito tensa, né? Os dois atletas se respeitando demais antes de qualquer ação. Nesse segundo assalto, eu acho que o Samurai conseguiu igualar as ações. Na trocação, ele sofreu alguns leg kicks, mas eu acredito que aquela mão esquerda, principalmente dele, foi o golpe mais efetivo, talvez, da luta em pé. Os outros golpes do Pacheco pararam muito na guarda do Samurai. E o Samurai conseguiu aquela queda excelente, ficou praticamente um minuto por cima ali na guarda do Pacheco, né? Então, para mim, um round muito equilibrado no primeiro, com uma leve superioridade, pelo menos na minha visão, do Pacheco. No segundo round, uma leve superioridade do Thiago Samurai. E agora a gente vai ter talvez um terceiro round um pouquinho mais acelerado, porque acredito que as duas equipes tenham visto dessa forma também, que a luta ainda está em aberto. Não vale a pena investir aí numa pontuação, porque pode se frustrar no final. Então é uma luta que ainda segue em aberto e o terceiro round pode vir ainda mais quente. Agora sim, início de terceiro e último round. Rodrigo Pacheco versus Thiago Samurai. Uma vez tentou por baixo o Samurai, Rodrigo Pacheco. Dois atletas ainda com bastante resistência, apesar do terceiro round. Mais uma vez segura ali o Samurai no single leg e leva mais uma vez o Rodrigo Pacheco para o solo. Vai trabalhando bem tecnicamente o Samurai, que vem ali tentando encaixar no triângulo o Rodrigo Pacheco, deixando de dificuldade ali para o Thiago Samurai, que tenta fazer a montada. Não encontra espaço ainda para fazer a montada. Vai se esparramando em cima ali do Pacheco. Vai trabalhando bem o Thiago Samurai. Tenta passar a perna, não consegue. Faz a defesa mais uma vez. Vai tentando ali bater pista do Rodrigo Pacheco. Uma tentativa ali mesmo aqui por baixo. O Rodrigo vai tentando acertar uma cotovelada. Subiu novamente. E novamente tenta o segundo leg. O segundo leg do Thiago Samurai. Segura agora o joelho do Thiago Samurai. Aproveita esse tempo para respirar um pouco. Rapaz, o Pacheco conseguiu levantar bem, mas dá para ver que os dois atletas estão bem desgastados agora, porque o ritmo diminuiu. O Pacheco já não consegue impor um ritmo tão forte. Conseguiu agora uma boa queda importante para o Pacheco. E é uma luta que agora está um pouquinho mais lenta, mas uma luta que ainda está muito aberta, hein, Anderson? Realmente uma luta aberta, ainda sem definição de quem pode levar. Vimos aí um grande combate, mas a troca com muita vontade e muita técnica. Você vê ali por cima o Rodrigo Pacheco. Está tentando descobrir alguns golpes ali nas costelas do Thiago Samurai. Fica por baixo agora o Thiago Samurai. Rodrigo Pacheco por cima, está tentando descobrir alguns golpes. Acertando agora o rosto ali do Thiago Samurai. Vai tentando esboçar uma reação para sair. Você vê que ali já consegue castigar o rosto do Thiago. Vai pegando ali, fazendo a pegada forte. O Thiago Samurai vai saindo, vai resistindo. O Rodrigo Pacheco bateu! Vitória do Thiago Samurai!
quase que perdendo o combate. E numa virada histórica, vence a luta Thiago Samurai. Rapaz, olha, a gente pode ter visto aí a finalização do ano. Porque olha, o Samurai acreditou nesse armlock. A gente viu ali que desde o começo, quando o Pacheco sentou ele, ele aceitou o Pacheco por cima. Se deu mal ali no começo, porque tomou um golpe muito duro, que abriu a testa, a cotovelada, abriu a testa do Samurai. E aí o Samurai foi guerreiro, acreditou no armlock. Quando puxou, levou o braço pra casa, realmente o Pacheco não teve alternativa se não bater. E olha, que luta que a gente acabou de ver e que vitória do Samurai. Uma bela vitória do Samurai. Não diminui nada o Rodrigo Pacheco, porque fez uma excelente luta. Olha, uma luta espetacular, né? Uma das melhores que já vi dos últimos tempos, com certeza. E uma bela vitória do Samurai. Realmente um grande combate que você vê aqui, Batalha MMA Championship. Essa foi a etapa de edição, meu amigo. O melhor do MMA aqui na TV Nocaute.